Então, galera, vai entrar mais uma máquina aí no YouTube, tá? Esse serviço foi feito num apartamento, aí lembrando a vocês, tá? Foi feita a manutenção, a revisão do serviço completo e deixando bem claro a vocês que não deu para fazer uma gravação bem de passo a passo, devido à memória estava pesada, mas o mais importante é que o cliente acompanhou todo o procedimento e, como sempre, né, tudo que eu faço, o importante é que o cliente acompanhe o procedimento. E lembrando que a parte top é que tudo que eu faço fica registrado. Tem alguns comentários, o pessoal dizem assim: ah, ele posta vídeo só para divulgar. Sem dúvida, todos os canais postam vídeos para divulgar o trabalho mesmo e verem a rotina do dia a dia do nosso trabalho. Então é isso aí, gente. A parte top, que eu sempre digo, né? Que Deus abençoe cada um de nós e o sucesso do negócio é um ajuda o outro, tá bom? Então, o importante é que a máquina de cliente está funcionando e que vocês vão ver aí como é que é a correria e o dia a dia. Tamo junto, galera. Que Deus abençoe cada um de nós. Continuando o vídeo. Então, galerinha do YouTube, estamos de volta. Tá por lá, se inscreva no canal, compartilha com os amigos. Nós estamos aqui com uma Brastemp, a lavadora Brastemp BWB08, né? 8 kg. É muito boa essa categoria, quem sabe. As máquinas são muito top mesmo. Se você tem uma dessa, faça uma reforma, faça a manutenção, até mesmo estiver pegando ferrugem, se você puder fazer logo uma pintura, deixar logo a máquina top mesmo, linda mesmo, novamente nova, compensa, viu, galera? Então é isso aí. Essa máquina aqui é o seguinte, ela está fazendo barulho para dar estabilização, certo? E incluindo logo tudo aqui, que essa máquina nunca foi feita a manutenção, né? Então ele está acompanhando todo o procedimento, como vocês sabem, né? Passo mais top e eu gosto, é o cliente acompanhando todo o procedimento da máquina. Então essa máquina ela vai ser feita a manutenção completa, tá? Manutenção no kit, manutenção na parte do tanque, geral. Vamos limpar ela e vamos deixar ela zeradinha bem novinha, tá bom? Bem limpinha. Então é isso aí, continua no vídeo. Bom, é isso aí, galerinha do Instagram, do YouTube. Estamos aqui com mais uma máquina, aqui é num apartamento. E a gente facilita tudo, certo? Não tem necessidade de levar, nós traz todos os equipamentos. E essa máquina aqui ela vai ser feita a manutenção, a revisão, o serviço completo, tá? E a parte top, o cliente acompanha todo o procedimento. E é isso aí, tamo junto. Então, galera, já tá bem adiantado. Meu pai ali ajudando na força. Aqui tendo a limpeza ali. Tá tudo solto. E aqui nós vamos desmanchar aqui a parte do tanque, fazer a limpeza, fazer uma manutenção no kit mecânico dele aí, da máquina. E é isso aí, beleza? A gente volta o procedimento aqui da máquina para vocês acompanhar aí, tá bom? Valeu! Gravando? Então, galera, estamos de volta, já tá bem adiantado. Vai estar dando uma força ali, fazendo a manutenção. E agora nós vamos colocar o rolamento novo, tá? E vamos já colocar aí o kit mecânico no local, certo? Então é isso aí, beleza? Vocês que não é inscrito no canal, se inscreva, certo? Lembrando que eu estou colocando esse rolamento velho em cima desse, que é para poder encaixar ele no local, beleza? Aí se inscreva aí, galera, compartilha com os amigos, tá? Vamos fazer o canal crescer. Se tiver uma dúvida, saber de alguma coisa, bota aí nos comentários aí, tá? Se eu demorar é porque é na correria mesmo, mas de uma forma eu vou lhe responder a vocês, tá bom? Então é isso aí, beleza? Bom, pode dar uma pausa. Doutrina de quinta-feira. Primeira programação, né? Sexta-feira, doutrina nossa. Então é isso aí, galera. A máquina tá bem adiantada, certo? E não deu para mostrar vocês aí tudo de passo a passo, mas o importante é que o cliente acompanhou aí todo o procedimento da máquina, certo? A gente, devido a alguns imprevistos também que acontece, né? Algum parafuso que precisa. E como todos sabem, sempre na parte da manutenção aparece algumas coisinhas, mas aqui a gente poder ajudar o cliente, a gente ajuda. No caso, a caixinha, certo, também estava um pouco com folga, eliminei, coloquei outra logo, certo? Nesse caso aí
Já deu para dar uma força aí o cliente, certo? E a parte mais top é o que o cliente acompanhou todo o procedimento, beleza? E que Deus abençoe cada um de nós. A máquina está funcionando. O problema aqui da máquina é que ela estava fazendo um barulho de catraca, batendo para um lado para o outro. E quando a gente reabriu, tinha alguns pregadores, certo? Pode ter entrado por essa partezinha aqui. E aquela partezinha do filtro, né? Que os que colocam lá como proteção, tava sacando fora e também batendo, certo? E vocês sabem que eu sempre elimino aquilo dali e ajuda mesmo até a facilidade da máquina puxar toda a sujeira e jogar fora, para que não venha acumular uma quantidade de crosta no centro do agitador e no câmbio do mecanismo, né, que é aquela do retentor grande. Às vezes está dando um barulho de... A questão aqui desse barulho, gente, já é na parte também da eletrobomba, tá? A hélice dela dá pra ver que não tá legal, certo? Mas o barulho que tava é bem maior, que era como se estivesse batendo um lado para o outro. Então é isso aí, gente, tamo junto. Deus abençoe cada um de nós e que chuva de bênção caia na nossa vida e na vida de cada um dos meus clientes. Cada um de vocês estão seguindo e que vão seguir também. E é isso aí, tchau, tchau, valeu.